Fala galera, beleza? Eu estou aqui com mais um vídeo do canal e hoje eu vou ensinar para vocês como baixar o Super Mario World do Super Nintendo aqui no Android, tá? E lembrando que eu não vou usar emulador para poder baixar, eu vou baixar ele direto do navegador, tá? Aí vocês podem jogar ele à vontade. Então, bora aqui. Eu vou deixar na descrição do vídeo esse site aqui, ó, que a gente vai baixar o jogo. O nome dele é Happy Bay Mob. Aí tá aqui, ó. Tem um monte de jogo Super Nintendo aqui que você pode baixar, ó. Tem Mortal Kombat 3, Donkey Kong, Killer Instinct. Mas o que a gente quer baixar mesmo é Super Mario World. Então vocês vão aqui em pesquisar. Aí vocês pesquisam aqui, ó. Super Mario World. Aí vocês escrevem aqui o nome dele. Aí essa aqui, ó, galera, que tem a foto aqui, ó, do Super Mario. Esse aqui, ó. Aí você dá um clique em cima dela. Aí tá aqui, ó. Aí vocês clicam no botão em download. Aí o jogo vai começar a baixar, normal. Ele vai baixar bem rápido, tá? Que o jogo é bem leve. Ó, galera, já vai deixando o like já, se inscrevendo no canal, pra eu poder trazer mais vídeo aqui pra vocês. Baixou. Aí vocês dão um clique aqui em cima. Caso apareça isso aqui, ó, só você apertar em configuração, em fontes desconhecidas, e dá um ok. Aí você vai voltar, aí você pode apertar em próximo. Aí é só que instalar. E já é só apertar lá e esperar instalar o jogo. Ele é bem leve, tá, galera? Vai instalar bem rápido. Então, bora esperar aqui instalar, já vai deixando o like. Pronto, galera, depois de instalar é só você apertar aqui em abrir. Aí vai aparecer essa tela de loading aqui, ó. É só você esperar, né, ela carregar. Ela não demora muito pra carregar, não. Meu filho. Aí depois de carregar, é só vocês darem um clique na tela e o jogo vai abrir. Aí vai aparecer aquele controle lá do Super Nintendo, ó. Aí você pode jogar ele normal, tá, galera? Ele é Super Nintendo e ele tá no Android já. Ele já é disponível para Android. Aí vocês podem baixar. Eu vou fazer uma gameplayzinha aqui pra vocês verem como é que ele é. Ele é o mesmo, tá, galera? O Super Nintendo, ó. Vocês podem ver. Deixa eu baixar aqui um pouquinho o volume. Ó, aqui, ó. É o mesmo, ó. Como vocês podem ver, o jogo tá andando bem. Ó, galera, caso apareça essa tela azul aqui, é só vocês apertarem aqui, ó, nesse botão azul aqui. Uma configuração e pronto. Aí é só você estar se divertindo com o seu jogo. E pronto, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, tá? Se inscreve no canal, compartilha o vídeo para poder, para seus amigos se inscreverem no canal. E fui.